Quem é que vai começar? Começo hoje. E depois é quem? Quero. Sou eu, és tu, é o Bill. Depois sou eu outra vez, vai. Eu. Ok, eu sou. Besta. Vai, round 1. Bicho burro! Vai, hoje. Hoje eu. Hoje eu gosto de pila. Só pode. Pai, só podes dizer uma palavra. É que disseste três. Não. Disseste gosto de pila. Ok, é assim, cada um só pode dizer uma palavra. Mas para dizer essa palavra, tem que dizer as outras palavras interiores que os outros disseram. Por exemplo, como ele disse eu tenho que dizer eu e depois tenho que dizer a minha palavra. Então, eu vou. E depois tu, o que é que tens de dizer? Estou a fazer propósito para poder comer à vontade, ok? Ah, ok, então estás tudo com as Tu tens um consequências. guarda-roupa. Agora vamos à primeira consequência do Abílio. Vai. Então, filho, o que é que vamos fazer ao Abílio? Paga dos sinais dele e me passa-lhe por cima. Vai, Abílio, liga a Opa! câmera. Não, desculpa, mas hoje não vou fazer. Primeiro regra dos gordos é nunca desperdiçar comida, ok? É verdade. Comida é sagrada. Abílio, mais ou isto? Meter o Insta Story? Ok, filho, agora o que é que ele vai dizer? Mete um áudio a Como é berrar. que ele passa a perder a dignidade? Mete um vídeo, tipo com a tua cara bué de perto, a dizer I'm gay, tipo da forma que tu berras, estás a ver? Como tu I'm berras. gay. João. João é. João é muito. João é muito gay. João é muito gay, mas. João é muito gay, mas é. João é muito gay, mas é. Puta. João é muito gay, mas é puta da. Quê? Tu queres engolir uma palavra? Da. Ah. João é muito gay. Fuck! Estou a ver o que é que achas que ele pode fazer. Ele por tipo o telefone num sítio qualquer, quando ele presta o corpo inteiro, só os calções de praia. Queira apanhar a corona. Mas como é que se vai não isso para dignidade? Não, por favor, não quero mais viver. Então vamos continuar. Mas o Felipe Oi. e. Tu és um. és um gay. Tu és um gay. Vaca. Tu és um Não faz gay. sentido isso. O quê? Tu és gay vaca. Isso não faz sentido. Isso faz sentido, né? Yeah, Ei, parece. opa, mas e para a piada, caralho? Foda-se. Estás aqui a fazer uma frase com sentido. Ai, então eu vou dizer. Tu és um gay. Pau. Nossa. Nossa, assim. Nossa, assim você. Oh, não. Nossa, assim você me mata. Não, eu disse hoje, né? Foda-se. Não, já perdeste, Vai, Abel, então, agora tu vais fazer um story a agradecer pelas recomendações. é que não recebi uma recomendação. É isso aí, por isso mesmo. 4 horas, um dia aqui. 4 horas vai ficar. Eu não vou conseguir. Não, não, opa, já sabes.